Olá, boa noite. Hoje é sexta-feira, dia 26 de outubro de 2012. Mais um mutirão da Defensoria Pública para garantir que o filho tenha o nome do pai na certidão de nascimento. Vai começar a segunda jornada de UTI. O evento vai reunir médicos e profissionais de saúde de vários hospitais e serve para aprimorar as técnicas usadas nesta área. Na nossa última entrevista sobre nutrição e alimentação saudável, vamos falar sobre o consumo de sódio e os problemas que isso causa à saúde. O programa Trocando em Miúdos, que vai ao ar pela Rádio Universitária, está completando 25 anos de existência e uma programação especial. E ainda tem tudo para o fim de semana na nossa agenda cultural. Estas e outras informações a partir de agora no TV Notícias, que está no ar pela TV Universitária. Para garantir o direito de ter o nome do pai na certidão de nascimento, a Defensoria Pública de Uberlândia realizou hoje mais um mutirão. Marcelo nasceu há 4 meses, mas ainda não foi reconhecido pelo pai. Para garantir que ele tenha documentação completa e a presença paterna, a mãe procurou a Defensoria Pública durante o mutirão. Tanto na escola, na vida, né? Então, assim, eu acho que é muito importante mesmo. Cerca de 250 famílias agendaram atendimento para solucionar problemas relacionados à paternidade, evitando que seja necessária uma ação jurídica. O mutirão oferece investigação e reconhecimento de paternidade, pedido de pensão, exames de DNA e lavratura da certidão de nascimento. Nós temos duas missões que nós consideramos a mais importante. A primeira é levar às crianças, às pessoas que não têm o nome do pai no seu registro de nascimento, esse direito, que é um direito fundamental. A segunda missão é que esse direito seja prestado de forma mais célere, de forma extrajudicial. E não tem idade para reconhecer a paternidade. Depois de 53 anos, este atendente vai ter o nome do pai na certidão. Para ele, além do convívio familiar, é importante ter o nome do pai registrado em documento. A gente é cobrado cada momento, cada dia. Cada ano que passa você é cobrado. Você fala assim, cadê? Você não tem o nome do seu pai aqui? É difícil. Isso aí desde de criança que já tem essa liberdade. Agora é melhor ainda, porque os documentos estão tudo assinados, é outra coisa, né? O preto no branco sempre vale mais, né? E os estudantes da UFU relacionados à área de saúde se reuniram durante o Simpósio Brasileiro de Nutrição para falar sobre alimentação e saúde. Foi por meio de palestras, minicursos e mesas redondas que os estudantes da Universidade Federal de Uberlândia discutiram sobre alimentação, nutrição e saúde. Alunos de graduação, pós-graduação e especialistas de todo o país participaram do 4º Simpósio Brasileiro, que aconteceu durante 3 dias. Divulgar o conhecimento científico de excelência nessa área do conhecimento, de modo a esclarecer problemas básicos que nós temos nessa área de atuação e melhorar a nossa formação e a nossa prática profissional. Esta especialista trabalha há 20 anos com análise de funções das células e falou para os alunos sobre os efeitos da desnutrição e consequências para o organismo. É importante para os alunos e para os profissionais perceberem que a desnutrição em si ela é uma doença, um processo multifatorial que vai desencadear várias outras patologias, complicando em muito, predispondo a processos patológicos, complicando a terapêutica e muitas vezes aumentando o nível de mortalidade dos nossos pacientes. Pois é, e durante toda a semana nós falamos sobre nutrição e alimentação saudável. E hoje, para encerrar a nossa série, a repórter Vanessa Pires vai falar sobre o sódio com o coordenador de alimentação do Ministério da Saúde. Boa noite, Vanessa. Olá, Kelson, boa noite. Como nós sabemos, o sódio em excesso pode trazer problemas de saúde, como a hipertensão. E para falar mais sobre este composto, eu converso com o Eduardo Nilson, que é coordenador geral de alimentação e nutrição do Ministério da Saúde. Bom, Eduardo, fala para a gente, a princípio, em quais alimentos são encontrados sódio, esses que são consumidos no dia a dia? O sódio vem de 3 fontes principais. Primeiro, no alimento que nós preparamos em casa, no alimento que preparamos fora, que são consumidos fora de casa, e nos alimentos processados, aqueles alimentos que vêm prontos para consumo.
Agora, o excesso do sódio no alimento pode trazer problemas de saúde? Quais problemas são esses? O principal problema, que é o mais conhecido, é a própria hipertensão arterial, mas junto também tem outros problemas que vão além, que é as próprias doenças cardiovasculares, doenças renais e até outras evidências com outras doenças, como asma, osteoporose e até alguns tipos de cânceres, como o câncer de estômago. Atualmente tem-se feito pesquisas e descoberto que vários alimentos, às vezes, têm mais sódio do que deveria. Como que é feito isso pelo Ministério da Saúde para controlar e para que não tenha problemas de saúde? O Ministério vem monitorando rotineiramente por meio dos inquéritos populacionais, estão sabendo primeiro as principais fontes de sódio na população para depois desenhar a política. Então, nós trabalhamos em várias linhas, são três linhas principais, que é uma de informação ao consumidor, outra que é de trabalhar em termos da questão de rotulagem, como aproveitar para entender melhor a rotulagem nutricional para fazer escolhas mais saudáveis, e por fim também trabalhar nos alimentos processados, buscando uma redução gradual e voluntária por meio de pactos com a indústria. Qual que é a quantidade ideal de sódio que a pessoa deve consumir? Assim, dê um exemplo para a gente. O ideal, a recomendação diária de sódio que a Organização Mundial da Saúde preconiza é de 2.000 miligramas, que equivale a 5 gramas de sal por dia. Que é uma quantidade bem pequena, isso comparando principalmente porque os inquéritos apontam que a população brasileira consome em torno de 12 gramas por dia, ou seja, nós temos um longo caminho para percorrer e trabalhando justamente nas três linhas, principalmente lembrando em relação ao uso racional do sal, então a questão principalmente da adição do sal ao alimento já pronto, a adição do sal e dos temperos à base de sal no preparo do alimento e aquele alimento que tem o sal escondido, ou seja, aquele que você não controla o sal, nós temos que trabalhar em estratégias para reduzir, então, por exemplo, nos restaurantes, nas refeições coletivas e no caso dos alimentos processados, que também possuem o sódio, aí você tem que trabalhar em outras estratégias, como eu falei, como acordos com a indústria. Hoje, 2 a cada 10 brasileiros têm problema de hipertensão. Talvez esse dado seja preocupante, por isso essas ações para diminuir a quantidade de sódio no alimento? Sim, é uma preocupação grande, porque o Brasil, na verdade, ele entra no rol dos países já com doenças que são chamadas de países desenvolvidos, as doenças crônicas, então diabetes, hipertensão, doenças cardiovasculares, câncer, eles passam a ocupar mais espaço na agenda de saúde pública, representando muito a questão de óbitos mesmo na população e custos para os sistemas de saúde. Então, é mais do que trabalhar só na atenção, nós desejamos trabalhar muito na prevenção e a redução do consumo de alguns ingredientes, como é o caso do próprio sódio, dos açúcares e gorduras, é um ponto principal. Agora, atenção especial também do Ministério da Saúde com as crianças que consomem bolachas recheadas, macarrão instantâneo que contém muito sódio. Certamente. Há uma preocupação do Ministério quando desenhar, principalmente as estratégias que vão ser trabalhadas junto com a indústria e as questões educativas, é proteger esse público porque a própria tolerância ao sódio, o limite de consumo de sódio é muito menor no caso de crianças, por exemplo, do que em adultos. Então, maior ainda a preocupação em proteger esse público. Então, por isso mesmo, são trabalhadas os alimentos que são mais frequentemente consumidos por crianças e adolescentes, como são os casos dos biscoitos, dos bolos, do macarrão instantâneo, e também trabalhando com questões educativas, assim, tentando levar essa agenda de alimentação saudável para as escolas, tanto públicas quanto privadas. Tá ok, Eduardo, muito obrigada pela participação. Então é isso, Kelson, fica a dica da importância em controlar o consumo do sódio para ter uma boa qualidade de vida e também, claro, uma vida saudável. Muito obrigado, Vanessa, pelas informações e informações com qualidade para a sua saúde, encerrando a nossa série sobre nutrição e alimentação. E agora você vê como fica o tempo para este sábado. No Triângulo Mineiro, o dia deve ficar parcialmente nublado, com pancadas de chuva a qualquer momento. Em Uberlândia, a previsão é de tempo quente pela manhã e também à tarde. À noite, existe a possibilidade de chuva. A mínima prevista é 16 graus e a máxima 30 graus. Confira agora algumas temperaturas em outras regiões. O sábado em Centralina será de sol entre nuvens. À tarde e à noite, previsão de chuva. A mínima é de 18 e a máxima de 33 graus. Em Araguari, o dia amanhece ensolarado. Possíveis pancadas de chuva a qualquer momento. A mínima é de 19 e a máxima não deve passar dos 33 graus. Em Estrela do Sul, amanhece parcialmente nublado. Previsão de chuva a qualquer momento. A temperatura varia entre 13 e 31 graus. O sábado em Unaí será de tempo frio pela manhã. À tarde e à noite, pancadas de chuva. A mínima é de 13 graus. E daqui a pouco tem os detalhes da segunda jornada de UTI. A gente volta já. Ela tem os olhos da mãe. Ela tem o gênio do pai. Ela
Ela tem uma risada gostosa. Ela tem equilíbrio, mas nem tanto. Ela tem paixão por suco de uva. Ela tem a vida toda pela frente. Ou melhor, tinha. Todos os dias no Brasil, mais de 5 crianças morrem no trânsito. Dirija com consciência ou leve uma dor para o resto da vida. Parada, um pacto pela vida. E na Semana do Idoso, o Núcleo de Produção da TV Universitária produziu um documentário sobre os trabalhos realizados no AFRID, que é a atividade física e recreativa para a terceira idade. Ontem nós exibimos a primeira parte e hoje você vai ver o fim deste documentário. O AFRID tem o objetivo de oferecer atividades físicas e recreativas à terceira idade, bem como palestras e estudos de cunho formativo e informativo para pessoas com mais de 50 anos e que residem em Uberlândia ou região, visando a melhora na qualidade de vida, no bem-estar físico, social e emocional. O AFRID, ele oferece atividade física com uma abordagem recreativa, com abordagem onde ele tem muito a aprender dentro do meio acadêmico, que é o espaço físico aqui do campus da educação física, e esse convívio com os alunos dos cursos da UFO. Então é uma oportunidade para esse público muito importante e que a gente tem esse oferecimento para eles de grande importância. E quem disse que Dona Emília, de 79 anos, perdeu tempo? Com tantas atividades oferecidas, essa idosa, que há 23 anos faz parte do AFRID, encara a vida com disposição e vigor. E por isso, escolheu a dança de salão para garantir um envelhecimento com qualidade e dignidade, além de alegria em poder dançar e estar entre amigos feitos no AFRID. Nós já fizemos muitos tipos de dança aqui, a flamenca, a dança do ventre, espanhol, é muitas danças boas que tem aqui. Nós já fomos para Araxá, já fomos em Ituiutaba, Florianópolis, em Foz do Iguaçu, nós já apresentamos as danças. É muito bom fazer a parte do AFRID. É bom pelas amizades que a gente faz, né, com as colegas. É bom para a saúde, é bom para a mente da gente. Quando não está parada, a gente fica doida que chega a época da gente começar. O AFRID também se faz presente nas instituições de longa permanência. E o atendimento acontece de forma individualizada ou em pequenos grupos, buscando sempre aproximar os idosos em grandes atividades. Para tanto, é necessário a participação e o envolvimento de jovens estudantes que abdicam do seu tempo livre para promover qualidade de vida e disposição a esses idosos. Então eu vejo assim, o intuito dele é promover atividades físicas e recreativas visando também a qualidade de vida, o social ali, então assim, é muito importante. O AFRID é uma grande família mesmo, assim, tanto nós alunos, com os professores que colaboram, Geni, o Gleb ali, a gente está sempre junto, os idosos também. Então, assim, é muito gratificante, é muito bom, é um projeto que realmente vale a pena. Eu estou desde o primeiro período e eu quero continuar até me formar. Há mais de 2 décadas, o AFRID, através de seus colaboradores, vem melhorando a vida de milhares de idosos da cidade de Uberlândia, proporcionando saúde em movimento, alegria e disposição, além de melhoria e qualidade de vida por meio das atividades aplicadas. São centenas de pessoas envolvidas num projeto cidadão e humanitário que abrange não só esses jovens de mais de 6 décadas, mas também seus familiares e toda uma comunidade que um dia também chegará na melhor idade. Pois idade não é culpa. Não se faz da velhice uma desculpa. E fica mais velho quem tem medo de ficar velho. Velho é quem se ilude que a idade é juventude. Desejo, Vitor Hugo,
Desejo primeiro que você ame e que amando também seja amado. E que se não for, seja breve em esquecer e esquecendo, não guarde mágoa. Desejo, pois, que não seja assim, mas se for, saiba ser nem sem se desesperar. Desejo que você, sendo jovem, não amadureça depressa demais e que, sendo maduro, não insista em rejuvenescer e que, sendo velho, não se dedique ao desespero, porque cada idade tem o seu prazer e sua dor e é preciso deixar que eles escorram por entre nós. E acontece hoje, daqui a pouquinho e também amanhã em Uberlândia, a segunda jornada de UTI. O evento vai reunir médicos e profissionais de saúde de vários hospitais da região e serve para aprimorar as técnicas usadas nesta área. Para falar sobre este assunto, converso agora com o Dr. Cláudio Rezende, que é médico intensivista e organizador deste evento. Dr. Cláudio, prazer tê-lo aqui. O ano passado vocês fizeram esse evento, foi um sucesso e esse ano vocês repetem a proeza. E a gente sabe que é um evento mais fechado para médicos, para profissionais da área de saúde, mas, querendo ou não, somos nós, a população, que vai ter os benefícios dessas discussões de vocês. Como é que está a situação das UTIs aqui em Uberlândia? Boa noite. Olha, boa noite. Obrigado pela oportunidade. Olha, a situação das UTIs em Uberlândia é uma situação boa. Uhum. Nós temos bons profissionais, né? Mas também somos cientes da necessidade da reciclagem desses profissionais, né? Não adianta a gente... Sabemos que carência de leitos, sabemos tudo, mas nós precisamos garantir à população que esses leitos que estão aí vão dar uma assistência de qualidade para eles. E no intuito disso, a gente tem que procurar reciclar o profissional, né? E esse é o objetivo dessa jornada. E o que vocês vão trabalhar nessa jornada para justamente garantir uma qualidade muito boa nas UTIs que a gente tem aqui hoje? Nessa jornada, Kelso, eu procurei, a gente procura ver o que acontece mais nas UTIs, porque eu não consigo, numa jornada de 2 dias, abranger todo o dia a dia da UTI. Mas situações que são mais frequentes na UTI, como uma necessidade de ventilação mecânica, como a necessidade de eu garantir uma analgesia, uma sedação adequada para o paciente, como eu sabia até onde ir com o paciente, da dignidade para esse paciente, né? E motivação da equipe para manter motivada para lidar com o paciente crítico, grave, onde você não tem controle do resultado, né? E a gente, dentro disso, nós conseguimos colocar os temas. E vamos falar um pouquinho dos temas, então. Eu sei que são alguns palestrantes, vários palestrantes, mas faz um resuminho dessa programação, olha, doutor. Nós vamos falar de infectologia, né? De infecção em UTI. Para isso, nós vamos ter o doutor Marcelo Simão, né? Que é hoje uma sumidade, né? O presidente da Sociedade Brasileira de Infectologia. Vamos falar de sedação, analgesia, que é importante o familiar também saber que o paciente não vai ter dor, não vai ter sofrimento. E para isso nós vamos trazer o presidente da nossa sociedade, que é o professor Zé Mário Teles, que é o presidente da Sociedade Brasileira de Medicina Intensiva, né, da Associação de Medicina Intensiva Brasileira. E ventilação mecânica nós vamos trazer uma pessoa que é uma das maiores conhecedoras do mundo, né, e do Brasil, uma das que mais entende ventilação mecânica, para também capacitar a lidar com esse instrumento que tem na UTI da melhor forma. E de humanização, vamos trazer um profissional de Porto Alegre, né, professor Jefferson Piva, que tem um conhecimento vasto em termos de humanização, né, terminalidade, né, o que é que eu faço que eu vou estar amenizando sofrimento, o que é que eu faço que eu vou estar salvando vida, né. Eu vejo que nesses temas que vocês vão discutir tem muita questão justamente disso que você acabou de falar, da questão de garantir uma melhor qualidade para o paciente que já está na UTI, até porque geralmente, eu até quero te perguntar isso, todos os pacientes que estão na UTI já são considerados casos graves ou não? Porque tem essa questão, o fulano está na UTI. Como é que funciona isso, doutor? É importante essa pergunta, porque às vezes pensa, não, vai para a UTI para morrer. Né? Uhum. Às vezes o paciente precisa ir para a UTI para ele ter uma monitorização adequada para prevenção. Às vezes é um paciente de alto risco. E esse paciente de alto risco, ele requer um tipo de monitorização que eu não consigo ter no quarto, onde o médico vai períodos do dia, onde o enfermeiro vai na demanda. Né? Eu preciso ter esse paciente monitorizado 24 horas, para ser nas primeiras 24 horas um procedimento cirúrgico, de uma cirurgia cardíaca, de um infarto, de uma crise hipertensiva. São as horas críticas, que são as horas onde, de uma infecção grave, são as horas onde eu faço a diferença. E essa diferença não se consegue fazer fora do ambiente como UTI, onde tem uma equipe multidisciplinar para assistir. Né? Tá certo. Então, às vezes, tem pacientes que vão bem, conversando, andando, mas com potencial de risco de complicação.
Tem esses pacientes também. E é por isso que serve as UTIs. Eu queria depois, numa outra oportunidade, se o senhor voltasse aqui, para a gente falar exclusivamente da questão das UTIs, no sentido da gente debater um pouco da quantidade, questão de numérica mesmo. É uma cidade como Uberlândia, a gente vive falando nisso. Eu sei que agora temos o Hospital Municipal, que melhorou muito essa questão. Mas, enfim, ainda temos uma demanda a ser preenchida na cidade. Sim. Mas isso é assunto para outro momento, doutor Cláudio, que o tempo acabou. Daqui a pouquinho o senhor está lá no Center Convention, né? E a gente espera que essa discussão de vocês, eu sei que é um evento fechado para profissionais da área de saúde, mas é claro que somos nós os beneficiados. Sem dúvida. Bom evento para vocês lá e, sem dúvida, a gente vai ser agraciado pelas técnicas que vocês vão aprender lá. Muito obrigado, doutor Cláudio. Muito obrigado. Depois do intervalo tem a programação da nossa agenda cultural. A gente volta em instantes. Atleta do século, tricampeão do mundo, 2 títulos mundiais, maior goleador da história das Copas. Pode acreditar, nós vamos fazer a melhor Copa de todos os tempos, porque de Copa a gente entende. Acesse e veja os investimentos que estão sendo realizados, do teu benefício e de todo o país. Entre no site esporte.gov.br e faça parte você também da maior torcida do Brasil. Ministério do Esporte, Governo Federal. E o programa Trocando em Miúdos, que vai ao ar pela Rádio Universitária, está completando 25 anos de existência. Para falar sobre uma comemoração mais que especial que acontece na próxima segunda, eu converso agora com o idealizador e apresentador do Trocando em Miúdos, o Márcio Alvarenga, jornalista, colega de trabalho, cinéfilo, escritor. Enfim, Márcio, você também é mil e uma utilidades, né? E agora trazendo para a gente uma programação super especial na próxima segunda-feira para comemorar esses 25 anos deste programa muito bom que a gente escuta aqui na Rádio Universitária. Fala um pouquinho do Trocando Miúdos e depois você já vai falando aí da programação de segunda. Bom, Kelson, muito obrigado pelas palavras. A longevidade do Trocando em Miúdos por si só já explica, quer dizer, não é comum um programa de rádio ter uma longa sobrevivência, uma sobrevida tão longa como o Trocando em Miúdos. E o segredo é exatamente o aspecto que a gente primou por privilegiar ao longo desse tempo, a qualidade da informação. Hoje, lamentavelmente, e eu digo isso com muita tristeza na condição de jornalista, hoje nós vivemos uma era onde prevalece muito o jornalismo canibal, onde explora, inclusive, a própria tragédia humana. E o programa, ao longo desse tempo, procurou explorar a potencialidade humana, a qualidade da informação. As pessoas são ávidas por boas informações. Então, esse compromisso, desde o primeiro programa até hoje, a gente tem procurado pautar com muito rigor. E a fórmula tem dado certo, porque nós começamos o programa em 1987 e logo no ano seguinte nós já tivemos um desafio muito interessante pela frente, foi de promover o primeiro debate entre candidatos a reitor da Universidade Federal de Uberlândia. Um debate democrático, aberto, possibilitando inclusive a participação da comunidade. E a fórmula deu certo que no mesmo ano nós repetimos para prefeito de Uberlândia. E qual não foi a nossa surpresa também com o resultado, porque nós fizemos esse debate aqui no anfiteatro do Campo Santa Mônica com a participação de 400 pessoas na plateia. E eram 7 candidatos a prefeito. E a plateia tinha direito de perguntar aos candidatos. Então, foi um debate extremamente rico, que era para ter durado 1h30, acabou tendo uma duração de 2h30. Pois é, diante disso foram 25 anos e agora tem uma programação segunda-feira para comemorar esses 25 anos. Eu estou até aqui na minha mão, eu peço que o Rafael mostre para a gente aqui. Meu querido intruso, esse é o nome do mais novo livro do Márcio Alvarenga, que já lançou outros livros. E o Márcio Alvarenga, como eu, nós somos cinéfilos, adoramos cinema. E ele está lançando esse livro que conta a história de um cachorro que você teve, que adorava Ennio Morricone, Márcio. É verdade. Eu até fiquei curioso, fiz até um teste. E eu acho que esse tipo de comportamento só o Pavlov poderia explicar. Porque o comportamento do cachorro com a música do Morricone era um... E a partir da mudança da música para outro compositor, a reação dele era outra. Então, assim como o seu dono, ele acabava gostando e apreciando a música de Ennio Morricone. E esse livro é exatamente uma oportunidade que eu tive de colocar aqui entre
latidos e mordidas, as doces lembranças da convivência de 16 anos com esse cão. É o Billy, né? É o Billy, em homenagem ao Billy the Kid. Tá certo. Como cinema. Mas só para terminar, segunda-feira, no anfiteatro do Bloco 3Q aqui do Campo Santa Mônica, a partir das 19 horas, isso, né? Vamos... Você lançará esse livro, você falará do Trocando Miúdos e tem também um cinepiano. Conta para a gente rapidinho o que, que é isso. Pois é, o cinepiano é um projeto vitorioso que existe há 5 anos. Nós trouxemos o ano passado, por ocasião do aniversário de 25 anos da música no cinema, o outro programa que fazemos na universitária. E o cinepiano consiste exatamente no seguinte: a exibição a partir de um projetor de 8 milímetros de um filme mudo, e o pianista e compositor Tony Bertmans improvisa ao vivo no piano a trilha sonora do filme. É um resgate às origens do cinema. E no ano em que o artista foi o grande vencedor da festa do Oscar, nada mais justo do que também homenagearmos as origens do cinema com o cinepiano. Qual que é o filme? Vida de Cachorro, em homenagem ao livro também. Tá certo. Márcio, muito obrigado pela entrevista, sucesso, tomara que seja muitos e muitos anos ainda do Trocando em Miúdos, tomara que seja muitos e muitos anos desse cinepiano, enfim, todos os seus projetos eu admiro, são projetos muito bons e a gente vai estar lá na segunda-feira, com certeza, participando desse encontro de vocês, Trocando em Miúdos, tudo isso que a gente falou aqui. Muito obrigado, viu? Eu que agradeço, e entrada franca, esperamos a todos na segunda, a partir das 19h. Tá certo. E como hoje é sexta-feira, é dia da nossa agenda cultural. Saiba a programação para o seu fim de semana com Amanda Barbosa. Olá, boa noite. Sexta-feira chegou e a agenda cultural traz algumas dicas para agitar o seu fim de semana. Confira! Daqui a pouco tem o projeto Música em Movimento no estacionamento do Estádio Parque do Sabiá, com show de Jair Rodrigues e quarteto de cordas Prelúdio. Quem gosta de clássicos pode curtir hoje Queen e The Police com a banda Roxane no Rockin' Beer a partir das 21h. Para os amantes do reggae, tem tributo a Bob Marley com a banda Reggaelite já no Vinil Cultura Bar. Amanhã tem Samba House no Café Moá e a animação fica por conta da banda Pacoá e da DJ Vanessa Araújo. Na lounge tem festa caribenha a partir das 22h com o DJ Bochecha. E o pop dance é o som do London Pub no show Divas, com Cristina Goulart, Denise Moura, Letícia Landim e Priscila Borges. Domingo tem os grandes sucessos de Vinícius de Moraes e Tom Jobim na voz de Lúcia Costa no Beco da Canela, a partir das 16h. No Center Convention tem a 5ª edição do desfile beneficente Maísa Pires Atelier, uma oportunidade para casais acertarem detalhes do casamento. E o sertanejo toma conta da choperia Carro de Boi com Kleber Rabelo e Cristiano. Essas foram as dicas de hoje. Sexta que vem tem mais. Um ótimo fim de semana e até lá. Ok, Amanda Barbosa, obrigado pelas dicas para o fim de semana. E o TVU Notícias de hoje termina por aqui, mas antes eu quero deixar um recado para você assistir amanhã às 19h, com reprise na segunda às 18h, o nosso programa Talentos da Terra, que traz a banda Antauen. E a gente encerra o nosso telejornal mostrando um pouco do talento desses meninos do rock. Uma boa noite a todos vocês, ótimo fim de semana, até segunda-feira. Aí galera, somos a banda Antauen! E o programa dessa semana do Talentos da Terra está imperdível, não percam! Quem é você? Quem você é? Esse é você! Quem você é? Quem é você? Quem você é? Esse é você! Quem você é?